o tema deste ano é Vamos Mudar as Regras. Foi o nosso grande desafio. A moda é metamorfose em si. Portanto, ela representa a mudança, naturalmente, os modelos e a imagem dos modelos são testemunho disso mesmo. A moda está em bastante mutação e vem aí bastante promessa, acho, para 2022. O scouting do KPMT 2021 foi um scouting muito incisivo, muito focado, muito à procura das caras que nos surpreendessem. Os concorrentes este ano estão a ser... estão-nos a criar uma boa dor de cabeça, o que é muito importante. Esta viagem inicial do KPMT foi muito interessante porque tive a oportunidade de os conhecer. Portanto, foi um casting presencial. Pelo facto de estar a participar no Character Model Tour, estou a sentir uma enorme emoção, porque é um sonho que eu gostaria de ter realizado. Quis concorrer porque acho sempre que não temos nada a perder, então é sempre uma mais-valia para nós mesmos participarmos nestas coisas e acho que tem potencial. Quero mostrar o que sou capaz como modelo e dar o meu melhor. O casting para mim foi uma experiência fantástica, única e gostei muito. As minhas expectativas para o Character Model Tour são as melhores, com certeza. Eu não sei ainda como vai ser a experiência, não faço a mínima ideia, mas acredito que vai ser uma experiência de muito aprendizado. Com este concurso espero conseguir chegar mais longe dentro deste mundo. E quem sabe construir uma carreira sólida. Estava imenso de deixar o meu legado na moda. O meu triunfo para ser vencedor do concurso será ser eu mesma, porque acho que é a coisa mais importante na vida. Depois, toda a dinâmica com a equipa que esteve a avaliar foi fabulosa. Complementámos-nos uns aos outros e conseguimos crescer neste trabalho em conjunto. Deram-nos aqui água pela barba, horas e horas de casting, horas de visionamento de vídeos, de fotos, para nós conseguirmos chegar ao grupo final. O KPMT vai surpreender. Temos imagens muito distintas, temos muita qualidade no scouting que foi feito. Resultado final, fantástico, fabuloso e uma imensa surpresa. Portanto, sinto que tenho modelos com vontade de aprender e eu, uma formadora com vontade de ensinar.